Ocorrências policiais. Oferecimento Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga, 98753-8760. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, Ipatinga. MDSAT, instalação e manutenção de antenas, 984227409. Pesque Pague Piscinal do Geraldo, no bairro Industrial Santana do Paraíso. E Fábrica de Sorvete Nevasca, na Glicínia 253, Bom Jardim, Ipatinga. Depois de várias denúncias de homicídio de criminosos na rua Rio Tocantins, no Alvorada em Timóteo, policiais militares foram ao local, desencadearam uma operação ao longo de uma escadaria. Os denunciados perceberam a ação da PM e fugiram. Deixaram para trás um revólver calibre 38 com quatro cartuchos intactos. Continuando os trabalhos, durante buscas em um barraco abandonado, o qual é usado como esconderijo pelos criminosos, a polícia encontrou uma pedra grande de crack. Os materiais apreendidos e encaminhados à delegacia de plantão. Em Coronel Fabriciano, equipes de militares do 58º Batalhão fizeram operações e localizaram na tarde de ontem dois homens procurados pela Justiça. De acordo com a PM, os foragidos foram recapturados do bairro Caladinho e Morada do Vale, como informa o Tenente Rodrigo. A Polícia Militar, mais uma vez, se dedicando aí à sociedade mineira, logrou êxito em estar localizando aí indivíduos conhecidos no meio policial que estavam com a situação de mandado de prisão em aberto. Então, graças ao empenho das equipes, a gente conseguiu localizar aí e entregar na delegacia de plantão os indivíduos para que possam cumprir aí as penas remanescentes. Quando da abordagem, houve algum tipo de reação? Não, os indivíduos foram pacíficos e, sabendo da existência aí do determinação judicial, colaboraram aí com o trabalho das equipes. Uma abordagem foi lá no Morada do Vale e a outra foi no Caladinho. Equipes do Corpo de Bombeiros e SAMU foram empenhadas no final da tarde de ontem na rodovia LMG 232, município de Santana do Paraíso, para salvamento de vítimas de colisão envolvendo um automóvel Celta, placa GZP 4075 de Ipatinga, e uma carreta Scania carregada de madeira. As guarnições se dirigiram a um local onde quatro pessoas tiveram ferimentos graves e foram resgatadas pela equipe comandada pelo Sargento Guimarães. O Corpo de Bombeiro Militar de Ipatinga foi acionado para atendimento de um grave acidente automobilístico envolvendo um veículo de passeio e uma carreta toda carregada com madeiras de eucalipto na rodovia MG 232, próximo à estrada de acesso à Serra da Viúva, pelo qual resultou em quatro vítimas, sendo três vítimas adultas, duas mulheres e um homem, né? O que era o condutor do veículo, e uma criança de 1 ano e 3 meses. Segundo informações de testemunhas, familiares das vítimas, que se encontravam juntamente com a vítima na casa de familiares no distrito de Mesquita, e durante o retorno, ocorreu o acidente entre o veículo Chevrolet Celta de cor cinza, que seguia sentido Santana do Paraíso, e uma carreta Scania bitrem carregada com madeiras, que seguia no sentido contrário. O condutor do veículo sofreu TCE grave e fraturas no membro inferior esquerdo. As duas passageiras, sendo esposa do condutor e sogra, sofreram TCE grave e fratura nos membros inferiores. A criança, de 1 ano e 3 meses, sofreu TCE leve e escoriações. Todas as vítimas foram repassadas para as equipes do SAMU que encontravam-se no local. Sendo o homem que se encontrava em estado mais grave, foi socorrido pela equipe da USA 04 de Ipatinga, e as demais vítimas, mãe e filha, foram repassadas para a equipe da USA 07 de Coronel Fabriciano, que também deu apoio no local. A outra vítima do sexo feminino foi socorrida pela equipe da USB 01 do SAMU de Santana do Paraíso, onde todas as vítimas foram encaminhadas para o pronto atendimento do Hospital Márcio Cunha de Ipatinga. Sábado à noite, a PM foi empenhada em atendimento de ocorrência de lesão corporal em Santana do Paraíso. E de acordo com Reds, houve o desentendimento entre os irmãos de 57 e 59 anos.
O mais velho armou-se com um martelo e deu várias marteladas na cabeça e face do irmão mais novo e fugiu. A vítima teve ferimentos graves e foi socorrida para o Hospital Márcio Cunha. O autor fugiu e não foi localizado. O martelo utilizado no crime, apreendido e entregue no plantão regional da Polícia Civil em Ipatinga. Arrombador ataca loja e dorme no local do crime. O homem foi preso na madrugada de sábado, depois de ser denunciado por um popular. Ele foi flagrado pela PM dormindo dentro da loja na Rua Diamantina, a qual ele havia arrombado para cometer furto. Segundo o sargento Ramos, para nos relatar. Nós estávamos em patrulhamento pela área central, no momento em que um cidadão nos abordou e disse que teria uma loja na Rua Diamantina arrombada. O autor estaria no local dormindo. Ele indicou a loja, nós deslocamos para o local, chegamos lá e realmente deparamos com essa cena cômica, né, e trágica ao mesmo tempo. O cidadão deitado, dormindo, né, na porta da loja, com a loja arrombada. Efetuamos imediatamente aí a prisão dele, né, o dia já estava amanhecendo, os funcionários foram chegando, e quando o dono da loja chegou, ele verificou as imagens aí das câmeras de segurança, e realmente aí as câmeras aí registraram, flagraram aí a ação do autor. Autor preso em flagrante de delito, acionamos a perícia esteve no local, ele conseguiu, logrou isso aí em arrombar a porta, né, porém não conseguiu adentrar no local lá. Eu acho que ele se cansou aí, cansou da ação aí, deitou e dormiu no local. Foi preso em flagrante, rodou. Já é contumaz aí na vida do crime, principalmente na área central. E diversos furtos, né? Vai ser feito o APF dele aqui na delegacia. Um homem de 29 anos, o qual trabalha como mototaxista, foi vítima de atentado ao dispensar uma corrida na região da Pedreira, Caladinho de Cima e Fabriciano. De acordo com informações da PM, o criminoso fez contato com a vítima para uma corrida. O mototaxista desconfiou e recusou o trabalho. O suposto passageiro sacou de um revólver e atirou, acertando o ombro da vítima. Após o autor embarcou na motocicleta, uma Honda NX4 preta, e fugiu. O homem ferido foi amparado por populares e conduzido ao Hospital José Maria de Moraes e não corre risco de morrer. Os militares saíram em diligências e localizaram a motocicleta abandonada próxima à casa do suspeito, que está sendo procurado. A polícia localizou em Ipatinga um rapaz suspeito no envolvimento da morte de João Batista de Brito Mateus, 19 anos. O crime aconteceu no final da noite de sexta-feira, na Rua Pernambuco, distrito de Cavagrande, no município de Marliéria. De acordo com o boletim policial, a vítima foi atraída até a Rua Pernambuco e morta com vários disparos de arma de fogo. A motivação para o crime está sendo apurada. As informações anônimas passadas à polícia podem estar relacionadas a acerto de contas referente a entorpecentes ou crime passional. Em rastreamento, os PMs comandados pelo sargento Boni lograram êxito e encontraram o suspeito homicidado no bairro Bom Jardim, em Ipatinga. Esse suspeito de autoria aí, ele teria efetuado, né, alguns disparos aí contra a vítima. Tivemos informações aí que a motivação, além de ambos, né, temos informações de serem dados a ilícitos como tráfico de drogas no local, naquele distrito. Tivemos informações também que o autor teria tido meses atrás um relacionamento amoroso com a namorada da vítima. E pode ter sido essas duas linhas aí, né? Passional também, aliando-se, né, ao fato aí, né, do tráfico de drogas aí. Estranho foi que ele morar lá e vir refugiar em Ipatinga, né? Positivo, né? De hipótese, informações de terceiros, né, que nós tivemos. Realizamos diversas diligências aí, ininterruptas, né? Compartilhamos aí com outras unidades policiais aí, os dados, né, referente ao autor. Ele negou a autoria desse homicídio? É, sim, nega, né, isso aí já é comum já, né? Isso aí o pessoal já tem decorado aí, sempre negar os ilícitos que cometem.
Você é suspeito apenas, né? Apenas suspeito, né? Onde não há prova, não há condenação, né? Eu tava no lugar errado, na hora errada. Tava de longe, assim, na casa de um colega meu. Escutei só pipoca cantando no escuro. Eu vou lá ver, conferir. Aí eu vim como suspeito, é isso mesmo. Até que me prova o contrário, sou suspeito. Tá, e você mora onde? Eu sou de Cabo Grande. Ah, tava passeando aqui. Tava de olho. Mas vamos ver, né, quem fez lá. Não sei quem foi, no escuro também não dá pra ver nada, né. Mas quem fez, talvez, assume a cara dele. É, a cara é assumida, velho. Sei que não foi eu, tem testemunho, boa, marcha. A Polícia Militar Rodoviária Estadual foi empenhada na manhã de sábado para uma ocorrência de acidente de trânsito na BR-458 Iapu. De acordo com o boletim policial, Mário Alberto Elias, 74 anos, conduziu uma caminhonete Ford F1000 sentido Ipatinga, quando próximo ao quilômetro 114, perdeu o controle direcional da caminhonete e desceu por um barranco à margem da pista, parando em uma estrada vicinal que dá acesso ao córrego do Jordão. Populares acionaram a polícia e, quando os militares chegaram ao local, Mário Alberto já estava morto, como informa o sargento Silas Adonai. Fomos acionados ali para atender um acidente de trânsito. A princípio já era acidente com vítima fatal. E ao chegar no local, já deparamos lá com a vítima, que estava dentro do veículo sem vida. Relatos de pessoas próximas lá, que o condutor estava subindo e começou a desviar para a esquerda, saindo da pista e descendo por uma ribanceira. Aí nessa descida ali, com o impacto de um buraco, bateu a cabeça ou em alguma parte do veículo e veio a óbito no local. A gente presume, né, uma causa presumida, que ele teve um mau súbito, mas não tem nada confirmado sobre o fato, né? A princípio ali ele passou, pode ter passado mal no volante, vindo a desviar para a esquerda mesmo. Alegria total é no Pet Park Piscinão do Geraldo. Você não passa lá. Melhor lugar para você descansar e se divertir. Pesca esportiva, piscinas para crianças e adultos. Servimos as melhores porções e aos domingos, música ao vivo. Tá bombando. Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, com preço promocional de entrada na área das piscinas. E entrada franca no Pesca e Pague. Alegria total no Pesca e Pague Piscinão do Geraldo, no bairro industrial Santana do Paraíso. Na boca do povão. E aí, parceiro, carro pipou, que tá pegando aí? A bateria tá no pé. Gildomar Baterias é a solução, é. Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Gildomar Baterias, JK 880 Jardim Panorama, 3821-8870. MD Sat à sua disposição para instalação e manutenção em antenas para recepção de TV parabólica digital em HD, TV por assinatura Sky, portão eletrônico e interfone. Venda e manutenção é com a MD Sat. Atendimento em domicílio em todo o Vale do Aço. E atenção, atenção, aviso importante, MDSAT. Você que possui antena parabólica analógica, o sistema vai sair de linha. Você vai perder o sinal. Faça contato e adquira o sistema digital. 3824-6294. WhatsApp 3824-6294. MDSAT 3824-6294. WhatsApp 3824-6294. E atenção, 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 Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Casa de Carnes Barra Alegre, aceitamos pagamento somente em dinheiro ou Pix. Pagamento só dinheiro ou Pix. Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21, Barra Alegre, Ipatinga. Zap Carnes 31 98753 8760.